Oi, família linda! Gente, eu estou aqui editando o vídeo. E vi que eu não iniciei, né, o vídeo, gente. Então eu vim aqui falar com vocês que é um vídeo de tour, né, pelo condomínio. É um tourzinho, né? Pelo condomínio e clube do condomínio Bougainville 1. Tá, gente? Tá bem legal. Espero muito que gostem, tá, de assistir. Assistam aí, deixem bastante like. Por favor, compartilhe bastante para ajudar aqui nosso dia a crescer, tá bom? Inscreva no canal se for inscrito, ativa o sininho e me siga no Instagram, tá bom? Então agora assistam aí esse tourzinho aí, bem legal, tá? Família, aqui é o condomínio, né? É Bougainville 1, ó, o principal. Olha a Alicinha aí, dá oi, Alicinha. Bom dia. Aqui a portaria, né? Já entrei. Entramos, né? As casinhas. Mas tinha que estar aqui, né? Público. É. Olha isso aqui que bonitinha, Alicia. Que gracinha a casa, modelo, né? Ah, foi só um detalhe. É, é verdade. Bem bonitinha, olha. Tem escada ali, ó, pro terraço, viu? No canto. Diferente aqui, essa casa de construtor. Diferente, né, Alicia? Das outras. É. Bem diferente. É, a areazinha. Mas, é. Eu acho que lá no final ainda tem piscina. Muito bonitinha. Fechado, não ia lá mostrar pra vocês. É bem grande também a Bougainville, bem grande. Muito grande. São quatro Bougainvilles, né? Um, dois, três e quatro. Esse aqui é um. Tá vendo? É muito gigante ele. Muito mesmo. Pra lá, lá pro final. Pra cá também. Bonitinha, né? Casa bonita mesmo. Olha os terrenos, terrenão. Gente, que dia hoje, hein? Ó, que dia. Olha aqui, moto de uma cesta. A árvore de portão assim. Ah, aqui o clube. Ah, tá fechado, uma pena. Clube. Aqui, isso aqui é uma casinha. Formato de uma casa. Bem legal. É tudo ele assim, gente. A clube todo que tem cerca-viva, né? Que fala. Está fechado. Aqui tá aberto, mas. É, aqui tá aberto pra entrar, ó. Ah, dá pra entrar aqui. O nosso não, né? Tem portão, né? Ó, várias mesinhas aqui, né? Faltou só os banquinhos. A parte ali de jogos. Sinuca, totó. Não, é isso. Ali acho que é administração. Aqui era a piscina. Vou ver se eu vou mostrar vocês. Gente, todos os Bougainvilles tem mesmo clube assim, padrão. Várias piscininhas.
Tá vendo? Bonitinho. Uma gracinha, gente, olha. Aí tem a arquezinha ali. Tá ventando muito, tá? Barulho de vento aí, perdão. Aí. Ali é o salão, né, de jogos, como eu falei, administração. Aí ali, ó, tem uma... Uma cantina, né? Uma barraquinha com... Deve vender as coisas também, igual no meu, né? Não sei. Lá no meu tem almoço também, petisco, né? Rapaz, lá vende. Aqui não sei como é que funciona. Tá vendo? Aí tem esse campo ali, de areia. Tem de... Acho que é vôlei, né? Aí tem essa parte aqui todinha, que é o de futebol. Ó, a trave ali, tá vendo? Bem grandão. Aqui, ó, uma churrasqueira. Bem reservadinho, legal, ó, murinho, pra separar, né, quem é o lugar, aqui que espaço, né, aqui, aí tem mais um aqui, tá vendo? Bem legal. Tem outro lá, aqui é o banheiro, e ele é o parquinho. Olha. Churrasqueira aqui também, e ele é o parquinho, tá vendo? Bem grandão aqui, muito grande. Tem ali um pé de limão e a Alice, ó, sacolinha já caçou o limão. Ó, Alice já catou limão. Tá vendo aquele limãozinho? Aí, aqui assim, olha. Aqui é a parte da barraca, né? Do bar, né? Falei com vocês. Vendo assim. Botando seu lado ali. Bonitinho, pintadinho, é isso. É, bonitinho mesmo. É isso, gente. Esse aqui é o condomínio. Ó, vamos ali ver. Vamos jogar Totó? Aqui, ó, tá vendo? É Totó. Aqui. Ó. Totó. Cadê a bolinha? Não, não tem bolinha. Quando eu tô dando limão, eu vou perder. Deixa eu ver. É, vai cair aonde? Aí vou ficar sem meu sinuca. E ali é. Ali é o que, amigo? Ali? Raquete? Não, não. Ping-pong, ping-pong. Vendo? E a administração, que é lá, né? Alicinha, Alicinha. Essa aqui é a animada do rolê. Animada do rolê, é ela. Ai! Isso aqui é alegria em pessoa, gente. É dupla. E é isso, gente. Olha o coqueiro lindo. E é isso aí. Clube do Bougainville, né? É... Clube do clube. Clube do condomínio Bougainville 1. É bonitinha a entrada, né? Cerca viva. Aí... É aterro isso aqui, Alice? Não. É aterro isso? Isso é o quê? É... Nome. Muito, né? É o nome que fala. Bastante. Gente, olha que lindinho. Isso aqui é igual um sagu. É outra coisa que eu queria. Amo. Muito bonito. Gente, a gente olhando por causa do vizinho. Olha que bonitinho. Ah, não tem como vocês verem. Um banquinho ali. Ah, ali na linha? Que gracinha, gente. Olha, tirar foto. Que lindo. Tem gente que tem bom gosto e capricho, né? Muito bonitinho. Também com dinheiro a gente faz cada coisa, né, gente? Com dinheiro a gente faz muita coisa, né? A gente faz obra, a gente... Né? A gente feita casa. A gente faz tanta coisa com dinheiro.
Mas enfim, né? Um dia Deus nos dá a provisão, né? Mas enfim, glorificar a Deus, né? Cada dia Ele nos dá a provisão que é necessária, né? Para nossas vidas. E é isso, né? E Deus abençoe, né? Aquela que lá, muito bonitinho. A gente tem que assim abençoar o nosso próximo, né, gente? E que a gente abençoe o próximo, a gente é abençoado por Deus. E é isso, olha. Olha aqui, Bougainville 1, um condomínio no bairro Nova Califórnia, em Unamar. Una maravilha! Chão aqui, o pezinho de amora. Pouquinho amora, queria pegar uma amorinha aqui. Peguei uma amorinha. Negocinho pra fazer a braçadeira. Ah, isso serve. Ó, amorinha. Vai ser, amigo. Alice procurando, gente. É. Um negocinho que é aqui pra poder. A braçadeira. R$3 cada uma. Ela vai usar mais de 10. Pensou? Não sei, caro pra ela. Muito. A bananeira. Bananeira. Ah, um cachorrinho fofinho, olha. Não era ele? Não era ele que tava lá. Acho que era ele. Que fofinho, meu filho. Tá perdida por causa de quê? Fala, mamãe. Hein? Bonitinho, gente. Peludinho. Vai ela. Minha mão sujou. Uma morinha. Ai, gente. Que dia incrível. Dia lindo. Graças a Deus. Que as portas dos céus se mantenham abertas sobre o lar de vocês. Sobre o meu lar, em nome de Jesus, amém. Olha esse morro, né? É lindo demais. Fala que é Bom São João, não sei. É muito lindo, gente. Olha lá. Dá na minha casa pra ver ele. No condomínio. Ai, é muito lindo, gente, esse morro. Olha, dizem que quando tá tampado, né? De nuvens, que vai chover. Realmente. Olha, tá lindo ele. Que paisagem linda, né? Olha isso. Parece ser um quadro. Campo verde. Olha o campo. Verdinho, né? O mato. Olha, gente, que lindo. Isso é maravilhoso demais. Parada para se refrescar. Achamos uma fonte. A fonte da Prolagos. Olha só um cano aqui, gente, estourado. Bem na rua, olha aqui. Bem na principal do condomínio. A gente passou, não tava não. Foi agora. Né? A gente não viu não. Olha isso. Fresquinha a água, né? Aí, lavou o rosto. Coisa boa, se refrescar. Chegamos aqui na portaria. Agora, aqui pra casa. Olha. Cachorrinho. Tadinho. É em cima, latindo. Quer descer, eu acho, ele. Cadê ele? Ah, entrou. Ah, entrou. Tava lá em cima na obra, latindo, na Bessa. Dentro dos condomínios, ó, principal dentro dos condomínios, tem uma loja de sofá. Olha. Aqui na rua do comércio. Aqui era a padaria Mendonça. Aí a padaria Mendonça acho que comprou próprio, não sei, né? Fez obra lá embaixo. Aí aqui agora viu loja de sofá. Olha isso aqui, coisa linda. O Bruno acabou de colher agora. Parece cereja. Olha aqui, Bruno botou na balança. Um pote cheio. Olha. Cheio de tomate. Aí ele viu aqui, olha, que deu. Quase 2 quilos de tomate.
1,611 kg. É, 1,5 kg, mas um pouquinho mais do que 1,5 kg, né? Gente, que interessante. Da minha casa, do meu quintal, né? Meu quintal. Olha isso aqui, gente. Engraçado, muito bonito. Olha. Que lindeza de Deus, né? Deus é muito lindo. Tomate. Saladinha, check! Suco de tomate. Cozinho hoje aqui. Ih, tá aqui, cadê? Voltou pra cá ele, gente. Olha, ele fez um picadão, né? Suíno. Com agrião. Só esqueci a batata. Não comprou. Mas olha que molho, gente. Que delícia. Agrião com porquinho. Delicinha. E ó, arrozinho fresquinho.